Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, essa é antiga, hein? Por enquanto, os times ainda não subiram para o gramado. Mas a torcida já está fazendo festa, cantando e se preparando para apoiar o time no jogo que começa logo mais. Fique ligado porque daqui a pouquinho vamos divulgar as escalações. Mais uma vez, vemos a festa da torcida do Cruzeiro no estádio do Mineirão, em Belo Horizonte. Como por cima, subiu! Espetacular a defesa do goleiro. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Lançamento longo para o ataque. É um time que às vezes parece estar acuado, com medo, todinho atrás, mas basta espetar uma bola para esses caras saírem com uma velocidade, uma qualidade impressionante no campeonato. Dembélé. Olha a batida, vem a batida. Uma defesa sensacional. Ele mandou bem pro gol, a questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Cruzeiro esticando bem as jogadas pelas pontas, especialmente no campo de ataque. Algo a acrescentar sobre isso? É, Milton, aquela tentativa de descompactar o time adversário, de jogar entre as linhas de marcação. Uma saída sempre interessante. Metida de bola ali para o companheiro. Rashford. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho. Faltou pouco. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Fegoli. Bola enfiada entre a marcação. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Opa, que beleza. Passe pra frente. Boa bola. Tentou a bola enfiada. Vai meter pro gol? Ninguém segura, onde é que ele vai parar? Dembélé. Abriu o jogo na frente. Despachou lá pra frente. Tentou o companheiro mais adiantado. Passou muito bem pelo alto. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Rashford lançou pra frente. Passe perfeito. Dembélé! Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Jogou na frente para ver o que dá. A metida de bola. Ele tem espaço para jogar. Pode pintar no gol. Meteu para frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Bola. Meteu o bico lá pra frente. Tentou ali por entre os adversários. Cortou com a pontinha da chuteira. Querendo chegar perto da área. Por cima da marcação. Chutou! Uma defesa espetacular! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol.
bem na hora. Vem o passe. Lançamento pelo alto. Tentou o passe. Será que alguém chega? E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Bola enfiada entre a marcação. Olha o chute! Gol! O juiz deu o acréscimo e o gol acabou acontecendo. Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso ia acontecer. Jogada muito inteligente. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. O time perdeu o primeiro tempo, mas pode virar se continuar jogando bem e tendo um pouquinho mais de sorte na conclusão da segunda etapa. Vamos para os 45 minutos finais. O Liverpool não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, pelo menos metade. Para mim foi falta. O juiz também achou. Está marcada. Daí é para bater direto. Está todo mundo preparado para não deixar acontecer o gol. Pra fora, mas foi por pouco. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Tentou ali por entre os adversários. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Chegou e cortou. Tentou a bola enfiada. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Impedimento de centímetros, claro, nunca de quilômetros. Mas esse foi pouca coisa, hein, Milton? Acabaram acertando. Meteu o bico nela, o goleiro. Rashford, a metida de bola. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Tomou a bola na hora certa. O Cruzeiro está mandando seus jogadores. A batida! Que defesaça do goleiro! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Tentou o passe. Será que alguém chega? E a defesa levou a melhor na jogada. Rodrigo. Chegou cortando na hora H. Não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Agora é com o Fegoli. Marcos Alonso. Ele é muito habilidoso. Ninguém tira a bola dele.
vem o passe. Vai chegar nele sim, vai chegar. Mandou a bola para frente. O time está muito bem na defesa e não está dando a menor chance para o adversário atacar. Fegoli meteu pelo alto. Recebeu a bola. Toque pelo alto. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Tentou ali por entre os adversários. Liverpool já fez as três alterações que tinha direito. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Alcon. Está tudo fechado por ali, tem que jogar pelas pontas. Rashford. Voltou pro jogo. Vem a batida! Quase empatou. Pode ficar no quase. O resultado até agora tem sido garantido pelo goleiro. O pessoal precisa agradecer a ele. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Fegoli. Olha só que grande arrancada. A metida de bola. Que categoria no passe. Jogou. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Vem o passe. Conseguiu tirar a bola dali. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Está em boa posição para receber a batida. E é gol! Bate no finalzinho, que jogaço! E aí, hein, Mourão, o que você achou do gol, hein? Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Acho. Empataram a disputa nos últimos minutos. Tentou o passe, será que alguém chega? O tempo tá acabando, eles perderam uma grande chance. Rashford. Botou para correr. Gosto de falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola. Nelson Semedo. Estava bem colocado, cortou a bola. Quadrado. Ih, rapaz, pegaram todo mundo de calça curta. Rodrigo. Tentou a bola enfiada. Lá vem a bomba. Golaço! Uma pintura! Gol! Um golaço para colocar o time na frente. Não sabe passar a bola, leva a pressão do adversário e leva o gol. Grande contra-ataque do Liverpool. Essa partida. Fim de partida. Um
Jogaço! Uma linda vitória de virada. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O Liverpool tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica.